Gente, as caixinhas eu deixo aqui dentro, montada, pra não pegar poeira, assim. Aí eu tenho duas caixinhas agora, porque saiu mais duas caixinhas de brigadeiro. E agora só tem três, né? Quer dizer, vou esperar sair mais umas três, duas aí. Aí eu reponho novamente. E aqui, gente, está as minhas forminhas, né? De trufa que eu comprei. Comprei essas forminhas aqui na Shopee. Elas têm esse detalhe, ó, tá vendo? Bem diferenciada. Ela tá assim com esses negocinhos assim, é por causa do paninho que eu passei aqui. Mas ela é bem transparente. Essa aqui é onde eu coloco as silicones. Esses silicones aqui, ó, que tá tudo lavadinho. Aí eu coloco aqui e daqui você encaixa assim. Essas aqui, ó, elas têm a marcação. Ó, ela tem a marcação bem aqui, que vocês vão ver, ó. Eu vou tirar até a lanterna pra vocês verem que ela tem uma marcação. Deixa eu ir pra uma parede mais... Ó, aqui no meu ventilador, ela é preta. Tá vendo essa marcação? Ela tem uma marcação bem aqui, ó. Bem aqui embaixo, ó. Essa marcaçãozinha é onde você vai colocar o chocolate. Dá nem quase pra ver, mas é bem aqui, ó. Aqui embaixo. Então, é muito simples de trabalhar com isso aqui. Aí, tô esperando escorrer um pouquinho mais pra poder secar e guardar. Bom, minha gente, aqui, ó, já cobri a metade aqui de alguns cones que eu vou fazer apenas 10 mesmo. Isso daqui, gente, eu tô fazendo para o delivery, tá bom? Pra mim poder tá vendendo no iFood. Aí, ficou, sobrou esse chocolate aqui que eu vou usar elas para poder tampar, fazer a tampinha para cobrir depois que eu rechear esses cones aqui. Aqui tem um recheio de brigadeiro, tá? Que tava na geladeira, congelado, eu vou estar usando ela mesmo. Então, para vocês verem que dá para fazer com o que vocês têm. E eu vou utilizar esse daqui mesmo, tá? Tá bem cremoso. E esse recheio aqui, gente, já tava pronto. E eu vou usar ela mesmo, porque eu fiz mais para fazer bolo no pote, mas. Eu vou usar esse daqui mesmo, tá bom, gente? Pra vocês verem que não tem nenhum impedimento de vocês começarem com o que você precisa. Aí eu comprei esse daqui na Shopee, que são essas etiquetas para cones. E também esses plásticos, tá vendo? Só você envolver mesmo o cone e tá tudo certo. Vem 50 embalagem para cones e 50 etiquetinha. Elas são assim, bem transparentes. E a etiqueta, ela é assim, ó, bem simplesinha, dá pra você colocar a data também, ó, de validade, entendeu? Tudo certinho, aí que você escreve o sabor. Então, é isso, gente. Então, gente, olha, essa gotinha de chocolate no meu rosto aqui, pra vocês verem que a pessoa que trabalhou, viu? Tô cansada, já é de noite, comecei era às 2 horas da tarde e agora já é 6 horas. Misericórdia, gente, vou continuar aqui com essa produção, tá? E não tá fácil não, minha amiga. Não tá fácil não. Quem vê fácil, não tá fácil não. Meus amores, agora eu vou preparar aqui os cones, né? Aqui está o recheio, ó. Eu vou rechear aqui, ó. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Ó, ele é bem cremoso, tá bom? Bem cremoso. Pra já facilitar aqui na hora de guardar, né? Esse daqui tá bem gostoso, hein? Nossa, tá maravilhoso. Pronto, acho que cabe mais uma ali, eu vou rechear aqui. Prontinho. E assim estão os cones de ninho, né? Já fiz aqui, ó, quatro, como vocês viram, quatro.
E mais 4 de brigadeiro. Então, dá totalizando. Então, eu vou pegar mais uma aqui para preencher com o ninho, certo? Sobrou aqui massa, beleza? E assim ficou os cones. Os cones já estão cobertos com chocolate. E rechear logo. Ó, estão lindas, ó. Eu vou deixar recheado, né? Porque são 2 de brigadeiro e 2 de ninho. Então aqui, como vocês podem ver, tá certinho nessa vasilha, gente, ó. Ela assim, peraí, deixa eu ver se eu consigo fazer assim, ó. Mais cobertinho e protegido de qualquer umidade que esteja na sua geladeira. Se você quiser fazer assim, você pode fazer, tá vendo? Tá? Você pode fazer assim também para você vender, tá bom? Assim, ó, dessa forma aqui como eu fiz. Aí você vem com a etiqueta e você cola ela aqui, ó, onde você quiser. Aí vai ficar assim, mais simples. Vou pegar aqui o primeiro plásticozinho. Esse transparente. Eu nunca utilizei esses plásticozinhos, tá? É a primeira vez que eu vou usar. Aí a pontinha dela é aqui embaixo. É a primeira vez que eu vou usar, tá, meus amores? Nunca usei não, tá? Nem sei como que é isso aqui. Mas por isso que eu coloquei o plástico, porque eu achei... é bem diferente. Assim, não gostei muito, né? Mas eu comprei para testar mesmo. Só para testar mesmo. Aí eu vou vir aqui com a etiqueta. Tá bom? E acho que eu vou colocar ela aqui em cima. Para fechar. Ó, ficou assim. Simples, gente. Não precisa colocar nada. Aí eu não vou colocar nada porque eu já coloquei o plástico, certo? Então é isso. Vou fazer isso com as outras. É o de ninho. Agora sim tá certinho, ó, de ninho. Pronto, vou fazer assim com todas elas. Vou colocando aqui essa tampa pra me saber que é de ninho. Ó. Aí vem de novo aqui com o plásticozinho. Eu achei que ele fica mais protegido assim, tá? De brigadeiro, tá? Ó, vou encher aqui o recheio de brigadeiro.
Ele é mais molinho, né? Quando pegar a consistência na geladeira, ela vai ficar mais consistente. E assim a gente vai recheando, tá vendo, gente? Muito prático. E vai sobrar recheio, acredita? Vai sobrar recheio para eu poder rechear o dos cones ali. Aí eu vou colocar isso aqui junto com o que tava de ninho ali, só para mim ajudar aqui, me dar um auxílio, né? Uma mãozinha. Prontinho, agora eu vou tampar. O chocolate tá aqui, bonitão. Vou simplesmente cobrir, né, gente? Deixa eu ver se tem que preencher mais um pouquinho. Acho que tem que preencher aqui, ó. Mais um pouquinho aqui. Esse daqui. Tá vendo? Ali onde eu já achar que tem que cobrir mais um pouquinho, vou lá e preencho. Esse aqui também, ó. Pronto. Prontinho. Acho que agora ficou bom. Mais um pouquinho. Ah, eu vou levar para geladeira esses aqui, tá bom? Que é o de brigadeiro. São cinco, né? Três, quatro, cinco. Vou levar para geladeira agora para dar uma firmada. Aqui são as de ninho, tá? Trufa de ninho. E agora eu vou pegar a embalagem das trufas, tá bom? Que eu tenho umas embalagens ali que eu nunca utilizei. Vou usar elas agora e vou já deixá-las prontinhas. E o recheio tá perfeito. Gente, agora eu vou fazer de brigadeiro aqui, ó. Tá chovendo bastante lá fora. Vou fazer o de brigadeiro, tá? Esse aqui é de brigadeiro. Pronto, minha gente, ó, de brigadeiro já está pronto. Agora eu vou levar não, vou guardar aqui no saquinho transparente, né? Junto com a de ninho. Aí eu separei aqui um saquinho transparente, tá? Coloco todas uma por uma aqui dentro desse saquinho, tanto a de ninho quanto a de brigadeiro, para poder guardar, tá certo? O fone, gente, tá descarregando. Aí eu vou virar aqui as trufas, vou tirar essas casquinhas que elas ainda estão aqui. Minha gente, peguei um saquinho transparente para guardar as trufas agora, gente. A mesma coisa com os cones que eu fiz, né? Para poder colocar no congelador. Eu também vou pegar aqui os de brigadeiro, vou colocar as etiquetinhas. Aí, gente, eu vou colocar todas elas, gente, dentro dessa embalagem aqui, saco plástico. Aqueles de congelamento, sabe? De supermercado. Você compra no mercado o rolo e vem muito, muito mesmo. Aí eu vou pegar, vou colocar todas elas aqui, tá certo? Já tô colocando as etiquetas nos que estão faltando, porque ainda vou fazer mais umas trufas para poder completar, porque ficou faltando. Aí tudo bem, né, gente? Vou guardar tudo aqui para não me perder nas contas, né? Aí pronto, gente. Agora eu vou só esperar terminar aqui de fazer o restante para poder já levar e reservar. Meus amores, vou ficando por aqui com esse vídeo de hoje. Tô bem cansada, muito cansada mesmo. Minhas meninas não comeram nada até agora, fiquei aqui na produção. Fiquei sozinha aqui com elas, né? Então vou ficando por aqui, tá bom? Vocês viram aí que eu fiz cone, fiz 10 cones. Toma praticamente o dia inteiro para você fazer isso. Aí hoje tá bem, assim, o tempo fechado, então tá sendo muito bom trabalhar com chocolate. Isabela gosta de gritar, gente. Então, vou encerrar o vídeo por aqui. Fiz 15, 16 trufa, tá? 16 trufa fiz. Pra eu poder colocar no delivery também. Já tá tudo aqui, ó.
Acabei de fazer mais duas para poder fazer o recheio de brigadeiro. Aqui, ó, estão aqui dentro. Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o meu vídeo da minha rotina de produção aqui dos doces. Tô só esperando ali terminar de fazer as duas casquinhas para poder rechear de brigadeiro e já levar pro congelador. Porque esse daqui é para o delivery, tá bom, gente? Para o delivery. Agora, para poder vender na rua, eu sugiro que você faça uma casquinha de recheio mais firme, tá? Um recheio mais cremoso, mais firme, para na hora que o cliente for morder, não estar mole. Aqui eu fiz com o recheio que eu já tinha, que era aquele recheio de bolo no pote. Aí, como eu fiz com esse recheio, então elas vão ficar no congelador, então não tem nenhum problema. Quando ela sai do congelador, até chegar no cliente, ela já tá numa consistência bem mais cremosa. Então, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, comenta, se inscreva, compartilha. Ativa os sininhos em todos para você não perder nenhuma notificação por aqui, tá certo? Vou ficando por aqui, tô bem cansada. E vou terminar ainda as duas casquinhas, porque ainda ficou louça ali, ó. Pra me estar lavando. E ainda vou ter que dar banho nas meninas e jantar. Porque já tá praticamente dando umas 8 horas. Alexa, que horas são? Alexa, que horas são? São 19h24. 19h24, comecei às 3 e pouco, era 2 horas. 2 e pouquinho eu já comecei. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 5 horas de produção. Vai dar umas 6 horas de produção, porque eu vou terminar as duas casquinhas, fechar e já guardar no congelador, arrumar tudo. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Fui!